Tudo que eu tenho pra você é uma palavra. Tenet. Vai abrir as portas certas. E algumas erradas também. Use com cautela. Para fazer o que eu faço, preciso saber qual ameaça enfrentamos. Pelo que eu sei, estamos tentando evitar a Terceira Guerra Mundial. Seria o Armagedon? Não. Coisa pior. Eu soube que tem interesse num certo russo nacionalista. Por que me trouxe aqui? Quer mesmo saber? Ele se comunica com o futuro. Viagem no tempo? Não. Inversão. Mire e aperte o gatilho. Você não dá o tiro. Recebe a bala. Puxa. Mas eu já vi demais. Ah, então tenta acompanhar. Sua missão ultrapassa interesses nacionais. É questão de sobrevivência. Tem ousadia. Ousadia tá legal, achei que ia dizer loucura. É neste ponto que nossos mundos colidem. Como gostaria de morrer? Velho. Escolheu a profissão errada. O que aconteceu aqui? Não aconteceu ainda. Há pessoas no futuro que precisam de nós. Depressa! Que precisam de Tenet. É preciso salvá-las. Aqui e agora. Essa reversão no fluxo do tempo. Mesmo estando aqui agora. Será que nunca aconteceu? Você quer destruir um avião? Não em pleno voo. Nada tão dramático. Qual o tamanho do avião? Essa parte aí é um pouco dramática.